mexe na bola o time do Linense. Começando para você que curte Campeonato Paulista. Lançamento para a direita, boa bola para o Reginaldo. Reginaldo, cruzamento, vem a bola para o Wilson. Gol do Linense. Wilson, número 9. Aos 19 minutos desse primeiro tempo, arrancada pela direita. Desceu Reginaldo, recebeu um bolão, toca a bola de pé direito. Gol de centroavante, gol de camisa 9. Gol de Wilson, do Linense. O Linense está jogando Copa do Mundo. 1 Linense, 0 Botafogo. O Wilson. Pois é, o Dinei, Linense jogando mata-mata e o Botafogo ponto corrido daqueles bem longos, de 250 jogos, né? Nessa jogada, eram 6 do Linense, né? O Linense está lá embaixo na classificação, mas 6 foram no contra-ataque, né? Contra 6 do Botafogo, e aí não teve jeito, né? O time que está mais disposto está vencendo por 1-0. Dudu na direita, aberto para o Bruno Moraes. Bruno Moraes na área, mais uma vez, tem um toque de cabeça! Pegou o horário e pegou a sequência. Ele tocou de cabeça, pegou o horário e não pegou. Por todos os ângulos pra você curtir. O garçom Bruno Moraes, o toque de Jamie. Jamie, bota um sorriso na galera, mostra porque você é fera, Jamie. Entrou no segundo tempo, entrou pra fazer o gol do empate. Jamie, Botafogo 1, Linense também 1. Você sabe que contra o Ituano, né, foi o inverso, né? O Jamie tocou e o Bruno Moraes ganhou o jogo contra o Ituano aqui mesmo no estádio de Santa Cruz há umas 2 semanas. Hoje, né, a substituição deu certo, já foi a segunda cabeçada e vem mais. Apita Adriano Assis Miranda, final do jogo aqui no estádio Santa Cruz.